Conosco agora aqui com o Porto. Ele acaba de chegar dos Estados Unidos, mais especificamente da Flórida, onde conquistou a sua primeira vitória na categoria, a categoria que ele disputou e disputou muito bem nesse ano, a Fórmula 2000 dos Estados Unidos. Kiko terminou o ano na décima colocação, mesmo perdendo cinco etapas que ele não pôde entrar nos Estados Unidos por causa da pandemia. Mesmo assim, fazendo 12 etapas, ele ainda obteve ótimas colocações e coroou o ano com mais 2 pódios, sendo um deles uma vitória. Kiko, um bom fechamento de ano? Bem-vindo. Fala, Lito. Obrigado mais uma vez pela oportunidade. Acredito que a gente fechou da melhor forma possível. A gente foi o maior pontuador da última etapa. A gente provou que a gente consegue ser rápido, depois de tantos problemas, Covid, não ter conseguido entrar nos Estados Unidos. Então, a gente, graças a Deus, conseguiu mostrar que a gente tem um pace legal e que para o ano que vem a gente vem forte. E o ano que vem já está definido, porque você fez seu primeiro ano na categoria. Você foi estreante. A equipe já tinha experiência da categoria? É DE Force a equipe, não é? Isso é de força, eles estão na categoria desde 2017. Tá, então ele já tinha uma base de dados. Mas você fez grande parte do ano como único piloto, né? Quer dizer, a capacidade de captação de informação da equipe era metade, às vezes um terço, da de outros das escuderias concorrentes, não é, Kiko? Isso é uma coisa que também atrapalhava um pouco, já que as escuderias que tinham 4 a 5 pilotos, iam para a pista com setups diferentes e extraíam o melhor de cada mudança que eles faziam no carro. Então, isso também atrapalhou um pouco, com certeza. Mas, de qualquer maneira, foi um ano. Você considera um ano positivo? Você olha para trás e fica satisfeito com o que você vê? Eu acho que foi um ano muito de superação, assim. A gente teve muita dificuldade, algumas etapas a gente era bem, bem lento. Mid-Ohio, eu lembro o quanto foi sofrido para a gente conseguir um décimo lugar. Depois foi para Indianápolis, 2 pódios, 2 poles. Voltou para Mid-Ohio, não conseguia nem chegar na oitava posição. Então, assim, foi um ano cheio de altos e baixos, mas eu fiquei muito satisfeito com o meu desempenho pessoal. Eu acho que eu consegui aprender e desenvolver a minha pilotagem bem legal esse ano. É, vendo bem, você fez 12 corridas, venceu uma, fez 2 pole positions e em outras duas você fez também a volta mais rápida da corrida. Foi um ano bastante interessante. Você já lembrou aí do pior momento, né, que foi Mid-Ohio, sem contar as corridas que você ficou fora, quer dizer, os piores momentos na pista. E os melhores momentos, Kiko? A San Pete com certeza vai ficar marcado. Eu me lembro no começo do ano, quando eu fui para lá para a primeira etapa, fiz o primeiro treino, me apaixonei pela pista, mas depois cancelaram o evento por causa do Covid e eu estava com muita vontade de voltar para ela de novo. Fiz o primeiro treino, fui quinto, depois segundo nas duas classificações. A gente sabia que ia estar com um carro bem legal. Largando para a primeira corrida, a gente já veio disputando Dudu na minha cola, eu na cola do Cameron. Depois o Cameron teve um problema, eu ultrapassei o Cameron e o Dudu até o final da corrida na minha cola e eu sem poder perder a concentração, consegui manter e graças a Deus veio a primeira vitória. Foi um alívio muito grande depois de tudo que a gente tem passado durante todo esse ano, então foi uma sensação muito de dever cumprido e que tudo valeu a pena. E é verdade que o mundo visto de cima do alto do pódio é mais bonito, Kiko? É muito bonito. Pode ter certeza que é o mais bonito que tem. Que ótimo. Kiko, conta pra gente as características de St. Petersburg. Eu nunca fui lá, nunca vi essa pista. Quando eu trabalhei nos Estados Unidos, se corria em downtown, em Miami. Não se corria lá, se corria em Homestead. É um circuito de rua, né? Mas que tipo de circuito de rua? Curva de baixa, curva de alta, que tipo? Fala. É mais O piso é concreto, é asfalto? Que tipo de piso é também? concreto, só a reta que tem um concreto um pouco diferente, porque a reta principal é de um aeroporto militar que tem. Agora uma pista bem legal, pista de baixa, grande maioria das curvas é de baixa velocidade, embora tenha uma reta bem grande. Em algumas partes da pista balança muito, pula bastante, algumas partes também é bem bem flat, mas é uma pista que você tem que sempre dar preferência, frear dentro, parar bem o carro e acelerar cedo. Esse é o principal foco de St. Pete.
Tanto que uma das estratégias que eu consegui segurar o Dudu atrás de mim e que o Brooks conseguiu me segurar na segunda corrida era exatamente freia, acalma o carro e dá o pé o mais cedo possível, já que a tração é o que mais importa no circuito de rua. E os muros, muito perto? Bem perto, principalmente as curvas que mais importava a tração, tinha um pouco de bump, então você passava ralando no muro. Então, assim, no começo você fica meio tenso, mas depois se torna uma coisa mais natural. Tá bom. Quantas voltas para ficar mais natural, Kiko? Rapaz, eu acho que foi o primeiro treino inteiro. Você toda hora que dava uma distracionada, via o muro chegando perto, dava aquele frio na barriga, mas depois você consegue acostumar e vira uma coisa que tá rolando o tempo inteiro, volta a volta, então fica bem tranquilo. Que bom. Kiko, e o ano que vem? Você terminou em alta, você terminou com a vitória, e o resultado da última rodada é o resultado que dura mais tempo, né? Porque ele vai durar até o começo da próxima etapa, que vai durar 4, 5, 6 meses. E é uma época de negociação, deve te ajudar bastante. Outra vez aqui, a gente tinha falado, você tinha aventado a possibilidade de passar no ano que vem, independente do resultado, passar para a Pro, que é a antiga Fórmula Mazda. Que é um carro bem mais forte, é um carro bem diferente, né? Mas é esse o plano ainda? Porque você tinha falado que a de Força, a sua equipe, é muito boa na UX Pro. Ainda tem esse plano? Você vê com melhores olhos mais uma temporada, um segundo ano na Fórmula 2000? Como estão os planos? A gente chegou a analisar essa questão, mas quando a gente foi analisar um pouco mais preço, a gente considerou repetir um ano na USF 2000, já que tem um prize money bem legal, e a gente sabe que a gente tem uma boa capacidade e uma boa chance de conseguir brigar pelo título. Isso foi um dos fatores. O outro fator foi que eu ainda tenho 17 anos, primeiro ano na categoria, e as equipes querem que eu continue na USF, principalmente porque eu tenho muito o que correr ainda na USF. Eu acho que foi um ano muito curto, cheio de complicações, então o mais sensato a se fazer seria repetir sim a USF. E seria de novo com a DE Force, seu outra equipe? Quer dizer, claro que a gente está falando numa época em que você ainda não tem tudo definido, né? Mas você está olhando para outras equipes também? Alguma outra equipe veio te sondar? Como é que está o negócio? Então, depois desse resultado, principalmente por eu estar no meu primeiro ano, eu recebi algumas propostas de outras equipes também. De Force trabalhou bem duro durante todo esse ano, embora em algumas etapas a gente tenha sofrido um pouco por causa do carro, mas a gente está olhando para outras opções também, olhando também, considerando a opção de repetir com a De Force. Graças a Deus esse resultado me ajudou bastante. Em receber propostas de outras equipes, então isso foi um fator bem legal também. E acabou a corrida faz 2 dias, então ainda a gente está bem prematuro nessa decisão. E conforme eu for tendo mais informações, eu vou passando para você. Tá ótimo, Kiko. Agora me diga uma coisa. Você teve um esquema que acabou se revelando bastante influente no teu ano, que era o fato de você estar correndo lá e morando aqui. Por isso você deixou de entrar nos Estados Unidos e perdeu pelo menos 2 etapas iniciais. A outra você realmente estava contaminado com o Covid, mas na primeira vez você não estava contaminado, mas estava ainda no lockout, né? Você considera passar o ano nos Estados Unidos? Então, depois da nossa perca da primeira etapa, a gente conseguiu um documento, uma autorização junto com a Road to Indy que facilitou bastante nosso trabalho. Não tive mais problemas em entrar durante o resto do ano. Então, a gente tem que considerar isso ainda, embora eu acho que esteja um pouco mais fácil para conseguir entrar no país. Mas isso é uma coisa que a gente vai analisar bem de uma forma bem prematura para não ter risco de perder nenhuma etapa de novo. E o cansaço não prejudica, não? Toda hora para cima e para baixo no avião.
Li tu dizer que não prejudica é mentira, mas eu acho que eu já estou muito acostumado, já é uma coisa que faz parte. Eu normalmente quando eu chego 2 dias antes, então isso ajuda um pouco a dar uma acalmada, você dá uma recuperada. Mas eu acho que o costume já me levou, já me fez deixar olhar isso para uma forma mais natural. Então eu acho que atrapalha, mas nada demais. Então tá bom, Kiko. Então eu vou ficar aqui esperando as suas decisões, as suas inovações. Quando você tiver uma decisão, você avisa. Aí a gente vem aqui falar com o público que se formou ao longo do ano aí, vendo as suas entrevistas. Já tem bastante gente aí tomando conhecimento da tua carreira, torcendo por você. Muito obrigado pela participação. Boa sorte. Valeu, Lito. Obrigado a você, por mais uma oportunidade de estar aqui. E quando eu tiver informação, eu te passo. Valeu.